é a grande pessoa que ela é, muito amiga, extrovertida, coisa que eu não sou, né? Mas ela me completa. O que admiro mais nele, o que eu mais admiro nele é o sorriso dele e a timidez, que por muitos anos eu achei que era um defeito e não é um defeito. É a maior qualidade que ele tem, é a timidez dele. É o que faz ele ficar mais bonito e mais interessante. Diego, hoje quero dizer que eu não escolhi você simplesmente por um motivo, mas sim por vários. O primeiro é que você é doido. Doido bastante para ficar comigo. Porque você também tem um coração enorme e soube não somente reconhecer minhas qualidades, mas também os meus defeitos e os aceitou, me tornando alguém melhor. Todos esses anos que passamos juntos, eu aprendi muitas coisas contigo. Uma delas é amar e respeitar. Amo você do jeito que você é, com seu jeito silencioso e tímido de ser. E eu amo você do jeitinho que você é, sem mudar nada. Dizem que devemos escolher um homem igual ao nosso pai para casar? Então, hoje lhe declaro meu maior sonho. Te amo.